3 animais que morrem de maneira inacreditável. Número 1. O cisne. Essas aves formam casais para a vida toda. Quando um cisne perde seu parceiro, ele entra em luto e pode morrer de tristeza. Número 2. O cavalo marinho macho. Uma inversão de papéis fascinante no mundo animal. Após a fêmea depositar os ovos na barriga do macho, ele cuida dos filhotes sozinho até o fim. E muitos morrem de exaustão após o nascimento. Um sacrifício extremo em nome do amor e da família. Número 3. Canguru vermelho. Já foi registrado que, ao perder a parceira, alguns machos se recusam a comer até morrer. É a natureza.